Quem assiste filme dublado? Dublado? Legal. É, eu assisto filme dublado também, porque eu não consigo ver legenda e filme ao mesmo tempo. Não tenho condição de ler. Eu vejo algum filme que é legendado, encontro algum amigo depois. Tu viu aquela cena e falou, porra, nem vi, eu tava lendo, cara. Eu não decorei nem a cara do ator pra ver quem era mesmo, eu não consegui ver. Me dá um livro a próxima vez, se é melhor. Mas eu sei que a dublagem, cara, ela não é, porra, não botaram a voz que é a voz da pessoa, entende? Nem sempre é a voz que condiz com a voz do cara, sabe? Tem um cara, olha só, a cena tradicional, o cara tá invadindo o Vietnã. Manja o Vietnã? Vietnã? Tipo Osasco, Vietnã. O cara tá invadindo o Vietnã, cara. I do not believe you! Ah, pô, legal. Não entendi o que ele falou, mas gostei da cena. Não é? Tu vê o mesmo cara invadindo a cena no filme dublado. Eu não acredito em você. Não tinha um R15, ele tinha um tubo de gás hélio, né? Pikachu, choque do trovão agora! Essa foi minha parte, senhores. Muito obrigado pelo carinho. Valeu!